mo le lo soke oke to ti bebe na lo ti dere o ko mi be lowo sale bayi ore mi o si ba sun ba o ko ti e da o da ba o do da Jesus ne Ruga. Como a posse é louco. Nossa. Olha a minha batata aqui, não. Olha a minha batata aqui, não. Nossa. Ó, olha aí, Dodô. O Jotty Toda. É o Ari. É. Vai te chamar de Adá. É. É minha.